Celular. Tá, tô gritando já. A ilha, Tomara. ela é um lugar sem lei. Muito Vocês bom, devem muito bom. andar juntos, tá? Eita, nós Aqui estamos não pega juntos. sinal de Valeu, celular. Diego. Tamo Aqui não junto. pega a frequência de rádio, a Ah, não ser desculpa te uma cortar, rádio que a gente colega. dê. Desculpa te cortar. Não, É, tranquilo. pegou, o meu celular pegou. Só que eu tô muito arrependido. Eu tô muito arrependido. Moça, pelo amor de Deus, a sede. Oi.